tecnologia criada, então ele é bandeirinha da FIFA. Milton, a inversão em relação ao aquecimento, o São Paulo vai ficar à esquerda do seu vídeo nesse começo e o Criciúma vai ficar à sua direita. Vamos conferir os times então, João Antônio de Carvalho. Bem, Milton, o São Paulo começa jogando com 7, número 1, Cafu, número 2, Antônio Carlos, 3, Ronaldo, 4 e Nelsinho, meia dúzia. Adilson, 13, Pintado, 14, Raí, número 10, Miller, 7, Palinha, 18, Elivelton, 11, o técnico Tele tem Marcos, 12, Ivan, 15, Gilmar, 19, Macedo, 9 e Sidney, 5 no banco. Vamos conferir o Criciúma. Criciúma 1, Alexandre, 2, Sarandi, 3, Vilmar, 4, Wilson, 6, Itar, 5, Roberto Cavalo, 8, Gelson, 10, Griso, 20, Vanderlei, 9, Soares, 11, Jairo Lenzi, banco 12, Almir, 13, Jairo Santos, 24, Evandro, 16, Paulo da Pinta, 25, Adilson Gomes. Neste exato momento, apita Cláudio Cerdeira, a bola rolando no estádio do Morumbi. Começando mais um jogo da Libertadores. Já já o repórter João Antônio de Carvalho pode conferir também o trio de arbitragem completo, liderado aí pelo seu Cláudio Cerdeira, né, João Antônio? Cláudio Vinícius Cerdeira apitando a partida, auxiliado por Pedro Carlos Bregalda e Teodoro Castro Lino. Tentativa de tabela do São Paulo ali pelo ataque, parou no Roberto Carvalho. Cavalo, aí a confirmação para você do trio de arbitragem. Criciúma sai jogando no campo de defesa. Roberto Cavalo tentando o lançamento para o Soares. Bandeirinha deu um impedimento ali porque o Soares vinha voltando, ameaçou, voltou. Foi pego em posição de impedimento. Jovem Pan TV mostrando a Taça Libertadores da América nesta fase de classificação. São Paulo começa aqui pela direita com o Cafu. Antônio Carlos. Este é o Ronaldão. Encosta ali o Nelsinho. Tentativa aqui na direita com Palinha. Se apresenta o capitão Raí. Palinha, o Cafu passou e vai ao fundo. Com ele chega o Wilson, grande fita do Cafu. Tentativa por dentro, chegou rasgando ali o Roberto Cavalo. Aí no Cafu, na área, pro Miller, dominou, tá impedido. Não vale nada, não vale nada. Bandeira já marcava o impedimento do Miller que fechava pelo meio. Veja de novo aí por trás do gol lance, o Cafu domina e levanta na área. Miller entrava por trás do zagueiro. Tocava a bola pro gol, mas já estava parado o lance. Você olha, viu lá ao fundo o apito do árbitro. Eu tive uma dúvida monstruosa nesse lance. Para dizer bem a verdade, nem dúvida, viu? Na pior das hipóteses, ele estava na mesma linha. Mas esse bandeira é ruim de doer. Ele é, como árbitro, ele é ruim. Imagine como bandeira, o Bregalda, o gordinho. Pedro Carlos Bregalda, que tem 46 anos de idade e é árbitro da FIFA. E é pesado, né? A gente vê ele de longe aqui, a barriga do cidadão é brincadeira. Recomeça o São Paulo, 0-0, comecinho de jogo aqui no Morumbi. Aí o Cafu. Tem um detalhe que eu noto de curioso, né? Um detalhe pequeno, mas que aparece. A camisa do São Paulo vem com um número em vermelho agora. Antigamente eles usavam um número preto. Uma modificação aí no desenho da camisa. Uma falta ali pela meia esquerda. Você está revendo aí na descida do Adilson como chegou duro ali o Sarandi. São Paulo começa ali com o Raí. Nelsinho se projeta pela meia. Roberto Cavalo vem na cobertura, o Raí recupera. Toque para o Livelton. Foi bem ali na cobertura, o juiz está dando lateral apenas para a equipe do Criciúma. Soares tocou a mão na bola. Ronaldo bate rapidinho. Sai tocando ali com Cafu. Este é o Miller. Por dentro a tentativa com Antônio Carlos, o zagueirão que estava ali de comandante de ataque. Chegou Gelson na cobertura. Itá. Sempre a jogada forte pela esquerda com Jairo Lenzi. E aí a cobertura do Adilson. Taça Libertadores da América é na Jovem Pan TV. Móvel, sangue novo para o seu carro.
Saiu o Itala, lateral esquerdo, tentando o Soares pelo meio. Tranquilidade ali para o Ronaldão. São Paulo recomeça lá pela esquerda com o Elivelton. Se apresenta o Miller. Vai tocando a bola, o Criciúma se fecha na marcação. Vem Antônio Carlos. Balinha se mandou pela ponta para ele a bola. Itá está atento. O Criciúma toca atrás com o Griso, faz boa fita e sofre a falta do Cafu. Espacinho curto ali, o Griso deu um drible. O melhor estilo do futebol de salão. O Griso é um dos grandes nomes desse time do Criciúma. Ele veio do Colorado, tem 28 anos e já esteve nas pretensões de grandes times do futebol brasileiro, inclusive aqui de São Paulo, como os casos de Santos e Portuguesa. A torcida do São Paulo vai, porque o Criciúma toca a bola aqui atrás. Wilson tocando agora para o Vilmar, que está com ela. Lançamento longo lá no comando para o Griso. Antônio Carlos se antecipou bem. Se manda, vai embora. Por dentro pedindo o Raí, prefere a finta. Vai embora pela esquerda. Agora vira todo o lance, a intenção é o Palinha aqui, mas ele pegou mal na bola. Outra vez o São Paulo. Pintado trabalhando, procurando ali o Antônio Carlos, que está pela meia. Griso na marcação. Insistiu o Nelsinho, tomou. Pintado e Miller. A opção é Palinha aqui pela direita. Cafu passou, ele preferiu Raí. Falta todo o jogo, Pintado. Na esquerda, descida de Nelsinho. Elivelton. De novo Nelsinho na tabela, vai ao fundo. Olha a cobertura do Sarandio, São Paulo fica com o lateral. Taça Libertadores da América, que a Jovem Pan TV está mostrando para você. São Paulo e Criciúma 0-0 no Morumbi. Nelsinho jogando na área. Vai chegar o Palinho, toque. Uma furada ali do Wilson agora, que foi uma beleza. Para sorte dele, ninguém fechava e o goleiro estava atento. Criciúma fica com o lateral aqui pela esquerda. A Libertadores da América é na Jovem Pan TV. Hambúrguer Swift, 100% carne bovina, feita por quem realmente entende de carne. A Swift, é claro. E este produto Swift você encontra no Sé Supermercado, no Sendas e também no Macro. Recomeça o São Paulo, Nelsinho pelo meio. O lançamento é longo. Quem apareceu para cortar foi o Itá. Agora o Griso. Jairo Lenz se mandou. Antônio Carlos bem na recuperação. Vira todo o jogo buscando o Nelsinho lá pela esquerda. Caiu Pintado. Antônio Carlos. Cafu. Aí encostou. Volta até o Antônio Carlos, de novo o Ronaldo. Agora o Nelsinho. A tentativa é com o Raí aberto aqui na direita. Itá chegou primeiro. E aí Jairo Lenze. Joga por dentro com o Gelson. São Paulo e Criciúma 0-0. Aí o Griso. Flávio, Criciúma dá amostra de que está interessadíssimo nesse empate aí, né, Flávio? É, o São Paulo começou bem o jogo, o Adilson está fazendo uma função de volante, mas sem um posicionamento definido. Ele faz a cobertura do Antônio Carlos quando o Antônio Carlos sobe, e o Antônio Carlos é um volante importante quando está liberado para jogar nessa posição, e aí há uma inversão, o volante passa a ser o Antônio Carlos e o Adilson fica no posicionamento de zagueiro e também cobre as descidas do Cafu na jogada mais perigosa, que é exatamente com o Jairo Lenze. E ao mesmo tempo procura atrair o Criciúma quando o Criciúma tem a bola em jogo,
para poder pegar o contra-ataque, a sua jogada mais forte. O Criciúma tá na dele, tentando puxar o São Paulo, que não está vindo, não está por hora caindo na armadilha do Criciúma. Vamos acompanhar esse lateral aqui pela esquerda com o Itália, vai jogar a bola na área. Sobe, tira Antônio Carlos. Insiste o Jairo Lenz, é habilidoso, hein? Tentava ali pelo meio com o Griso, a bola, o Espirro ficou com o Itá. Na área, toque do Soares para fora. Filtros Fran informa o tempo que falta para acabar este primeiro tempo. Confira aí, 35 e 36 para acabar o primeiro tempo de jogo no Morumbi. São Paulo e Criciúma 0-0. E o São Paulo tem mesmo que tomar muito cuidado com esse Jairo Lenz, que é o artilheiro da equipe do Criciúma na Libertadores. Marcou 3 gols até agora, 1 gol em cada partida do Criciúma. Ele tem 23 anos apenas, veio do Marcílio Dias em 89 para o Criciúma, natural de Barra Velha, lá em Santa Catarina. Ele já foi, inclusive, sondado por algumas grandes equipes do futebol brasileiro, inclusive o São Paulo Futebol Clube. Comenta-se até que a CBF já está de olho numa futura convocação do Jairo Lenz. É, foi pedido, foram pedidos os dados do jogador Jairo Lenz, é o Criciúma. Não é possível até que venha uma convocação e ele realmente está fazendo por merecer. Destacou-se demais, mostrou que é um jogador que encara o exterior com absoluta naturalidade. E aí a jogada do Cafu, por baixo chegou o Itá. O árbitro está marcando a falta em cima do Cafu. Tive a impressão que foi na bola o jogador do Criciúma. Em todo caso, a falta está marcada aqui pela direita. São Paulo aproveita e vem inteiro para a área. Ronaldo, Antônio Carlos, Raí, Miller, Palinha, todo mundo para a área. E o Criciúma está inteirinho dentro da grande área, o time inteiro. Lá vem Cafu. O toque de cabeça do Palinha, a bola subiu demais. Palinha que fez a diretoria do São Paulo pagar $100, é o que vale um cartão amarelo, aliás... Se fosse outra competição internacional, o Antônio Carlos não estaria jogando, já que ele recebeu 2 cartões amarelos dos primeiros jogos do São Paulo. Mas na Libertadores não existe a suspensão, e sim a multa. Cada cartão amarelo vale $100. Por isso São Paulo, antes desse jogo, teve que pagar $500 à Confederação Sul-Americana. 200 pelo Antônio Carlos, 100 pelo Ronaldo, 100 pelo Palinha e 100 pelo Pintado. Agora, essa informação, para mim, é nova, é uma alteração desse ano, que sempre havia multa, sim, e também a suspensão. Mas São Paulo, é claro, deve ter tomado seus cuidados e está usando o jogador, que antes havia multa e também a suspensão. E aí, $500 ao câmbio de hoje é 1 milhão de cruzeiros, não é brincadeira, não. É, mas convenhamos, o clube é que é punido, quando deveria ser punido o jogador. Sem dúvida. Perderia bicho, etc, né? Criciúma toca lá pela direita. Tentativa do Vanderlei, Sarandi não foi, a bola saiu. Aí no detalhe para você o Nelsinho. Bom, e o Criciúma, Milton, amigos da Jovem Pan, faz o seguinte procedimento. O Griso e o Jairo Lenz se revezam como segundo jogador de ataque em companhia do Soares. O Soares fica fixo lá na frente, segurando pelo menos 1 ou 2 jogadores de São Paulo. E o Jairo Lenz tem a função de dar o primeiro combate no Cafu. Porque se o contra-ataque com o Jairo Lenz é a jogada mais forte do Criciúma, a saída aqui com o Cafu é a jogada mais forte do São Paulo. Então fica um marcando o outro e o outro marcando um. E aí o Griso, quando o Jairo Lenz volta, fica liberado para ser o segundo companheiro do Soares. Continua mantendo um 4-4-2, variando às vezes para um 4-3-3 o técnico Levir Cu. São Paulo trabalha pela meia com Raí. Tentativa ali pelo comando com Miller. Muito marcado em cima dele está o Wilson. Conseguiu tocar bonito para o Pintado. Abriu espaço. Antônio Carlos está lá de centroavante. Vem Nelsinho. A bola é alta na área. Vai chegar o Palinha. Chega o Cafu para bater. Explode no Itá. No rebote chegou para tirar o Gelson. Chegou bem outra vez o São Paulo. E aí a tentativa do contra-ataque vem Jairo. Soares não foi, ficou fácil pro Ronaldão. Taça Libertadores da América é na Jovem Pan TV. Móvel, o óleo que é um sangue novo pro seu carro. Aí o Cláudio Cerveira marca a falta ali pelo meio do campo, em cima do Antônio Carlos, que você está vendo aí. 0-0 São Paulo e Criciúma, Taça Libertadores na Jovem Pan. Vem Pintado, jogando com o Nelsinho pela esquerda. Miguelton na devolução, passou lotado ali. O jogador do Criciúma marca a falta. Marcou empurrão do Miller.
além do Criciúma, que é o líder deste grupo 2 da Libertadores, os outros líderes são os seguintes. No grupo 1, o líder é o News Old Boys da Argentina com 9 pontos. Grupo 3, o Marítimo da Venezuela e o Barcelona do Equador com 5. Grupo 4, a América da Colômbia com 8 pontos. E no grupo 5, o Cerro Porteño do Paraguai com 7. Vanderlei jogando com Jairo Lenz. Olha a jogada boa dele. Chegou no fundo, toque em cima do zagueirão Antônio Carlos, que dominou o lance. Veio na fogueira ali pro Pintado. Falta marcada em cima do Palinha, que tentava arrancar. Veja de novo. Que fazia o giro de corpo por trás. A falta marcada. Toque de bola para Antônio Carlos. Sempre por ali, começando o São Paulo. Você está conferindo aí os números da PAN. Batendo um pouco mais o Criciúma nesse começo de jogo. Lá vem Jairo Lenzi, Soares vai sozinho lá pelo meio. Foi pra cima do Antônio Carlos, fez a fita bonita. Cobertura do jogador Cafu. Gritaria no banco do Criciúma, o juiz manda o jogo rolar. Não houve nada, né? Lance normal. O Cafu demonstrou o seu ótimo preparo físico, ele estava aqui atrás. O Antônio Carlos veio na sua cobertura, ele deveria ir pelo meio. Quando ele percebeu que o Antônio Carlos seria envolvido, ele foi para lá, para a ponte, e ainda chegou antes do Jairo Lenz. São Paulo trabalhando pela esquerda. Quem domina aí o garotão Palinha, pelo meio Miller. Rasga com ele o Vilmar. E aí o Griso procura lá na frente. Acha o Soares descendo pela direita. Sai com ele o Ronaldo. Bela fita do Soares, hein? Vai tentar chegar no fundo. Pelo meio, fechando o Griso do outro lado. Jairo, toque de cabeça do Antônio Carlos. Jairo Lenz fechava perigosamente. Agora a vez do São Paulo. Errou o Palinha. A tentativa era do Raí, que chegava pelo meio, mas ele deu no pé do jogador Itá. 0-0 São Paulo e Criciúma. Tentativa. O Jairo, mas estava adiantado. Ele vinha voltando daquele outro lance ainda. E a expectativa, Milton, para os jogos em Criciúma é de pelo menos 25 mil pagantes em cada jogo. No jogo contra a equipe do San José, que vai acontecer na próxima semana, e depois no jogo contra a equipe do Bolívar. Vem Griso. Jogando com Jairo Lenz. Antônio Carlos está em cima dele. E aí a falta marcada. Quatro para e marca a falta em cima do Jairo. Taça Libertadores da América é na Jovem Pan TV. Patê Clean, cremoso, saboroso, nutritivo. São 7 sabores para as 24 horas do seu dia. Este produto Swift você encontra no Eldorado, no Carrefour, no Pão de Açúcar. Marcação em cima do Jairo Lenz já não é a mesma, já não tem a mesma aplicação. Agora mesmo Antônio Carlos era o último homem. O Ronaldão estava do outro lado. O Jairo Lenz é um jogador que exige uma marcação e uma cobertura. São Paulo, no afã de fazer o gol, em determinados momentos está se abrindo muito. É um perigo, é o que o Criciúma deseja, lógico. Outro erro de passe aí pelo meio, fica fácil para o Itá jogar com o Gelson. Agora o Cavalo. Na direita, Sarandi. De novo o Cavalo jogando curto ali, o erro do passe agora. O Elivelton pegou. Cobertura do Roberto Cavalo, a bola tocada para fora. Só lateral para a equipe do São Paulo. Esse é o Pintado. Joga por dentro ali com o Elivelton. Volta todo o jogo, Antônio Carlos. Tentativa pelo meio com o Miller. Passe do Palinha, bola longa. Passo aí para a zaga. Tranquilidade para o goleiro Alexandre. Com o seu uniforme aí verde limão. Uniforme que ele mesmo desenha em companhia da esposa. Eles não têm confecção, não tem nada, mas ele costuma desenhar sempre os seus uniformes e muda o uniforme a cada jogo. Aí a bola alta, tentativa do Soares, vai com ele o Ronaldo. Conseguiu tocar para o Jairo Lenz e se antecipou ali mais uma vez na cobertura do Antônio Carlos. Filtros Fran, informando para você o tempo que falta para acabar o primeiro tempo. Confira aí, 26 minutos, 26 segundos. São Paulo e Criciúma 0-0 no Morumbi. Aí, escapou lá pela esquerda o Nelsinho, para ele a bola. Tentativa de devolução ali na tabela por dentro com o Miller.
Elivelton. Agora a bola chega aqui. O Cafu e finalmente o Palinha. Procura por dentro, não acha ninguém. Agora a tentativa com o Miller. Bola muito forte. Sarandi do outro lado, quem domina. Mais uma tentativa longa, agora era com o Vanderlei. Estava impedido mais uma vez o ataque do Criciúma. Jovem Pan TV mostrando para você o grupo 2 da Taça Libertadores da América. São Paulo e Criciúma no Morumbi, o placar é de 0 a 0. No primeiro turno lá em Criciúma, 3 a 0 para o time do Criciúma. Criso volta até o Jairo Lenzi, joga curtinho com o Gelson. São Paulo sai mais na marcação. Criso usa a habilidade, foge do Raí. Escapa pela esquerda o Jairo Lenzi, agora deu azar. A bola bateu nas costas dele quando ele corria. Volta a garoar no Morumbi. Aí o toque para Dilson. Esse é o Cafu. Vai chegando o São Paulo. Raí foi para a área. Adilson lança ali na entrada da área para o Miller. Grande finta. O toque acabou batendo no Sarandi. Ele buscava o Elivelton pela ponta. Lá vem São Paulo. Delcinho vai chegar no fundo. A cobertura. Chegou junto com ele o zagueiro. Gilmar botou a bola para fora. É escanteio para o São Paulo pela esquerda. Cresce a torcida no Morumbi. E a garoa caindo. A bola o Adilson. Bola fechada. Tira o Vanderlei. Olha a sobra. Elcinho. Elivelton. Cruzamento buscando o segundo pau, Alexandre. O Alexandre, que é natural de Ribeirão Preto e jogou já aqui em São Paulo, aliás, foi do Mojimirim, contratado para a equipe do Criciúma, ele tem 29 anos. Jairo Lenzi domina sob a marcação ali do Adilson, consegue se livrar dele, tabelinha com Soares, chega o Griso. Do outro lado, Vanderlei, agora encosta o Gelson, a batida, tranquilidade para o Zete. Passa a Libertadores da América na Jovem Pan TV. Óleo Móvel, sangue novo para o seu carro. Esse é o Roberto Cavallo. Joga com o Sarandi pela lateral direita. Griso e Sarandi, agora o Roberto Cavallo. Tenta pelo meio com o Soares. Ronaldão chegou rasgando ali com ele. Do Adilson, que sai caminhando com a bola. Miller. Nelsinho passou, ele volta, escapou pela esquerda. Bola muito forte, sai o Alexandre. Dividiu com ele e dá um bico na bola. A festa do torcedor do Criciúma, que está exatamente ali naquele local para onde a bola foi. Você vê lá ao fundo, torcida guerrilheira, guerrilha jovem. Nome muito sugestivo. Que é a torcida do Criciúma. Pressiona, vem Adilson pelo meio, tem todo o espaço do mundo. Cafu joga com o Raí, Cafu passou, tranquilidade para o zagueirão Wilson. E aí a falta do Antônio Carlos em cima do Jairo, que tentava outra vez escapar no contra-ataque. Antônio Carlos não gosta, mas a falta está marcada. Veja de novo, Antônio Carlos largou a bola e empurrou visivelmente aí o Jairo Lenz. E é claro, o Criciúma não tem pressa nenhuma. Um deixa para o outro deixa para um, e assim vamos. Finalmente o Roberto Cavallo é quem se apresenta. Lá atrás Antônio Carlos devolve. Adilson joga com o Cafu aqui pela direita. Consegue fazer uma grande jogada. Passa pelo Itai e pelo Gelson. O toque pelo meio foi curto para o Raí. Ainda deu. Palinha. Chegando de trás o Pintado. Pode bater. A palavra, Alexandre marcou. Itai mete para escanteio. E você vê o goleiro dando uma dura danada porque deixaram chutar.
uma de lavadeira, ele bateu roupa, né? Aí o goleirão Alexandre, na bola o Elivelto para bater escanteio pela direita. Sobe para tirar. A zaga do Criciúma, insiste aqui pela direita, Cafu. Elivelto, de novo Cafu, é sempre a jogada forte, lá vem São Paulo. Bola na área, passa por todo mundo. O Raí não chegou, o Miller não alcançou. Olha, o São Paulo bem melhor no jogo, o São Paulo matou a jogada principal do Jairo Lenz com as descidas do jogador Cafu, facilitado pela presença do Soares, que é um jogador de pouca mobilidade, jogador mais fácil de ser marcado do que o Griso, que normalmente é o segundo atacante. Então, esse procedimento do Levy Cup, eu tenho a impressão que ele deve mudar isso logo, colocando o Paulo da Pinta no campo, para ter um jogador de mais mobilidade lá na frente, para que haja condição do Jairo Lenz procurar mais espaço. Está muito fácil a marcação do Jairo Lenz, e o Cafu tem um espaço enorme para atacar por aqui, o que é um perigo, ele tem uma disposição física e está muito bem. Você reviu aí a falta do Sarandino Miller, vem Nelsinho para a batida, preocupado, Alexandre cresce, São Paulo, bola na área, Miller pegou Alexandre. Pegou meio desequilibrado, mas pegou e o goleirão estava atento. Ficou se lamentando o jogador Miller, aliás, se comenta aqui no São Paulo de que o Miller pode mesmo deixar o Morumbi após o Campeonato Brasileiro e Libertadores. Ele estaria com intenção de voltar ao futebol europeu. São Paulo desce de novo pela direita, Cafu, agora Palinha. Cafu vai passar de novo. Palinha prefere o toque para o meio da área, Raí buscando o Miller, a bola vai sobrar para a chegada do Livelton. Sarandi chegou primeiro. Dividiu com o Nelson e ganhou. E aí o Griso tem liberdade pelo meio. Joga com o Roberto Cavalo. Criciúma tenta descer com o Soares. Ronaldo só protegeu para a saída do Zete. Passa a Libertadores da América na Jovem Pan TV. Milho e ervilha Swift. A roupa é nova, mas o coração é o mesmo. Milho e ervilha Swift são os únicos do tipo coração de manteiga. Este produto Swift você encontra no Zé, no Sandas, no Macro. E lá vem São Paulo, Adilson. Aí aberto pela direita, pediu, recebeu. Matou a fita, Jairo vinha ali, esperto, voltando para ajudar a defesa. Nelson com Griso, lá na frente só o Soares. Tem que prender um pouco a bola. Em cima dele a marcação do Palinha. Achou bem lá do outro lado o Vanderlei. Mas aí não tem para quem tocar, né? Tem que voltar o jogo. Roberto Cavalo, Sarandi tá aberto na direita. Criciúma toca ali pelo meio. Tentativa longa, Ronaldo sai na cobertura. O Bandeirinha diz que a bola é de São Paulo. O Bandeirinha não gosta, reclama. Olha, Milton, e a exemplo do que acontece na Europa, a Confederação Sul-Americana de Futebol não terá apenas a Taça Libertadores da América esse ano. Depois eu falo, olha o Criciúma. Criciúma desce, vai chegando para ataque. Tentativa com o Griso, tentava o giro bonito ali, mas o Ronaldo vinha na cobertura. E como todos sabem, o São Paulo está na Libertadores por ser campeão brasileiro, Criciúma campeão da Copa do Brasil, mas a partir do dia 5 de agosto, nós teremos a Copa Conmebol e o Brasil terá 4 vagas. Essas vagas serão distribuídas pela CBF, mas estão pleiteando essas vagas. Bragantino, Atlético Mineiro e Fluminense, como segundo, terceiro e quarto colocado no último campeonato brasileiro, e mais o Grêmio, que apesar de estar na segunda divisão, foi o vice-campeão da Copa do Brasil. Pegaram o Cafu aí, o Tele já saiu do banco. Tá querendo que o juiz mostre cartão. O Tele tá bravo ali na lateral do campo, sinalizando inclusive que foi pego por trás o Cafu. Veja de novo o lance. Como o Jairo Lenz pegou realmente o pé de apoio do Cafu. Está sendo atendido ali pelo médico do São Paulo. Mas ele tinha visivelmente a intenção de atingir a bola. Não abandonou a bola para fazer isso. Pegou o Cafu, mas não havia intenção do jogador Jairo Lenz. E aí o Cláudio Cedeira manda o Tele para o banco, onde é o lugar dele. Exatamente. Deu uma dura no Tele Santana. Vamos acompanhar a cobrança da falta. Já está refeito o Cafu. Vai inclusive para a batida. Preocupado mais uma vez o Alexandre. O São Paulo vem inteiro para cima. Aí o Adilson. Levantamento longo,
Toque de cabeça. Alcança o Nelsinho lá pela esquerda. Voltando o jogo, Elivelton. Batida para a área, tira o Roberto Cavallo. Insiste o Adilson. São Paulo alugou metade do campo. Balinha, aberto o Cafu pela direita, tentou bater, bateu mal. Cortou o Wilson. E aí a chance do contra-ataque para o Criciúma. Vem Griso, por dentro vai Soares, na esquerda o Jairo Lenzi. E aí a tranquilidade do Adilson. Filtros, Fran, informa o tempo que falta para acabar o primeiro tempo. Confira aí, 15 minutos, 30 segundos. Paulo 0, Criciúma 0 aqui no Morumbi. E o São Paulo continua bem melhor, já teve algumas boas oportunidades, mas não está contando hoje com a boa partida do Palinho. O Palinho foi bem nos jogos lá da Bolívia, não está bem, não está no bom jogo, tem errado inclusive passes fáceis, o que dificulta um pouco na movimentação ofensiva do time do São Paulo. Não que eu esteja sugerindo que entre o Macedo, porque aí é dose para o Mamute, né? Mas realmente o Palinho não está muito bem. Olha o Soares aí no mano a mano com o Ronaldo. Encosta o Jairo Lenzi, recebe. Por dentro quem se apresenta é o Roberto Cavallo. Aí não tinha ninguém, né? No comando ele tentou lançar, o Griso estava saindo para o outro lado. Se o São Paulo mantiver esse ritmo, mantiver esta pressão, sem dar saída de jogo para o Criciúma, o gol é uma questão de tempo, acaba tendo que sair realmente. São Paulo impôs o seu jogo completamente. Olha o Miller, tentava o toque ali para o Raí, o Gelson foi primeiro para a bola. Aí o Vanderlei, aqui pela esquerda Jairo Lenz, tem espaço. Vai tentar encarar ali a marcação. Pisou na bola, voltou o jogo, Griso. Roberto Cavallo, na direita tem o Sarandi. E aí a falta, entrada um pouco mais dura do Raí, que pegou pesado ali também. Passagem leva uma dura ali do seu Cláudio Cerdeira. É, porque se o Tereza Santana reclamou da falta do Jairo Lenz para cima do Cafu, essa do Raí foi mais dura ainda. Criciúma se aventura ali pela direita. São Paulo já dominou o lance. Aí o Raí. Bonito o lance do Raí. Duas pintas em sequência. O torcedor gosta. Põe a bola no chão e olha só a descida do Cafu. Grande lançamento do Raí. Quando o Carlos vai pelo meio, a falta. Aí está, exagerou. Vai tomar o cartão, né, Antônio? Pelo menos merecido o cartão amarelo. São Cláudio Vinícius Cerdeira acaba dando o cartão para o jogador Itá. Jogador que tem 30 anos, veio da Chapecoense para o Criciúma e tem esse apelido Itá, porque ele é natural de uma cidade de Santa Catarina chamada Itá. Foi uma falta realmente mais dura, você viu como ele levantou o pé atingindo o Cafu. O Cafu já está na bola aí para a batida. São Paulo inteiro para cima do Criciúma, 0 a 0 primeiro tempo no Morumbi. Gira lá atrás o Gelson. Aí o toque rápido na bola, o time do Criciúma tenta sair de trás, Griso. A bola já voltou, São Paulo já se armou inteiro na defesa. Griso caminhando pelo lado esquerdo. Tranquilidade para Antônio Carlos dominar o lance. Pela esquerda, Nelsinho. Este é o Elivelton. Pintado. Escapa da falta, caminha pela esquerda. Miller. Bom toque para o Raí. Novo para o Miller. Meio dividida, consegue ganhar o jogo. Palinha, Cafu passando para ele a bola. A batida para a área. Miller. Raí dominou o toque.
sai na frente do Morumbi. Raí, camisa 10, São Paulo 1, Criciúma 0. E aí, João Paulo de Carvalho? E aí que, infelizmente, para o técnico Levir Culpe, ele não está com um aparelho ligado na Jovem Pan no seu banco de reserva, já que o Flávio Prado, desde o início, está avisando sobre as avançadas do Cafu, que estava muito bem no jogo. O Cafu foi na linha de fundo, quando chegou a marcação, já era tarde, ele cruzou rasteiro, como deve ser feito o cruzamento. O Raí, embora demorando, ainda achou tempo para virar, bater com o pé direito e marcar o seu segundo gol na Libertadores. Bom, saiu naturalmente, o São Paulo realmente superou desde o começo do jogo, uma jogada muito bem trabalhada. O Itá não está dando conta do Cafu, o Jairo Lenzi não está aguentando acompanhar o Cafu, e se acompanha não tem poder ofensivo. Quer dizer, partir para o ditado, para o lugar comum, mas foi o típico caso do água mole e pedra dura, tanto bateu até que furou. Quer dizer, só dava o São Paulo gol absolutamente natural, absolutamente merecido. Começa o Criciúma lá pela esquerda, trabalhando o Vilmar, jogando com o Sarandi. Criciúma toca a bola, festa tricolor no Morumbi. O jogador do Criciúma vinha voltando, está impedido lá pela direita. O São Paulo precisa, amigo, nesse jogo, pelo menos marcar 2 a 0 em cima do Criciúma. Se isso acontecer, ele se iguala à equipe do Criciúma na primeira colocação, tanto em número de pontos, como no segundo critério, que seria o saldo de gols. Muito embora, se houver empate entre duas equipes do mesmo país, o que determina o regulamento da Confederação Sul-Americana é uma nova partida, e não o saldo de gols. Vem São Paulo, Palinha tentando pelo meio, Itá domina o lance. Passa Libertadores da América, é na Jovem Pan TV. Óleo Móvel, sangue novo pro seu carro. Tocando bola para o Criciúma, este é o Wilson, quarto zagueiro. Aqui pela esquerda, Itá, o capitão do time. Tava Jairo Lenzes, se antecipou bem ali o Cafu. Aí o autor do gol. Griso tomou, Itá, bota velocidade no jogo. Abriu espaço pelo meio, pode bater, mas pegou mal. Mas uma bobeada ali da zaga, deram espaço até para ele chutar no gol. É que ele pegou muito torto. Aliás, o jogador Itá é um jogador que, mesmo não estando bem hoje na marcação do Cafu, cai para aquele setor. É um jogador que o seu forte é muito mais a marcação do que o apoio. É o Jovem Pan TV mostrando para você a Taça Libertadores da América. Este é o grupo 2 da fase de classificação. Brasileiros e bolivianos brigando pelas vagas. Aí a falta marcada em cima do Roberto Cavallo ali no meio do campo. Taça Libertadores da América na Jovem Pan TV. Swift Premium, sua saída de emergência. Estrogonofe, feijoada, frango ao molho Paris e bife a rolê. Este produto Swift você encontra no Eldorado, no Carrefour, no Pão de Açúcar. Trabalhando lá, o juiz já estava dando uma falta ali do Griso. O Griso chegou empurrando. Recomeça o São Paulo. 1 a 0, gol de Raí. Adilson! Adilson! Tá vendo aí os gritos no banco do São Paulo para Adilson. Tá no Carlos Simanda, quem tem que voltar ali, o Adilson. Pintado trabalhando com o Elivelto, querendo buscar o jogo. Pelo meio para a linha. Volta tudo com o Ronaldo. São Paulo 0 Criciúma. Primeiro tempo de jogo aqui no Morumbi. Passe errado agora do Palinha, chance do contra-ataque. Soares, aberto aqui pela esquerda o Jairo Lenzi. Pelo meio vai Griso, ele vai encarar ali o Antônio Carlos. Chamou para a fita Antônio Carlos. Raí. Palinha e Raí. Pelo lado esquerdo pintado. Miller saiu para receber. Do lado de cá com o braço levantado, o Cafu pega a bola. Aí prefere o toque de novo pro Palinha e aí por dentro apareceu o Wilson. Mas o São Paulo insiste. Ah, bem pintado. Tentava o Cafu, mas foi muito longo. Uma
bola o Griso. E aí a falta do Cafu. São Paulo continua dominando completamente o jogo, forçando até atrás do seu segundo gol, que está certo, porque realmente o Criciúma deve voltar mudado para o segundo tempo, procurar melhores saídas. Não adianta ficar com o jogador Soares preso entre dois zagueiros. Ele realmente não é um jogador de habilidade. Está sobrecarregado o Jair. Olha o Vanderlei na área, o toque passou pela área. Ninguém fechou ali, o Soares estava um pouco mais atrás. Vanderlei fez um salseiro ali na área do São Paulo. O Vanderlei, que é o Vanderlei João Mior, tem 29 anos, veio do Joinville. Ele é irmão daquele ex-lateral do Grêmio de Futebol Porto Alegrense e do Inter, o Casemiro. São Paulo desce aqui pela direita agora com Antônio Carlos. Palinha e tá cortou. Agora o Roberto Cavallo. Abre o jogo com Vanderlei. Sarandi passou, pediu, recebeu. Esse é o Gelson. Em cima dele o Raí. Já curtinho ali com o Roberto Cavallo. Procura o Griso aqui pela esquerda. Se manda o Itá. Recebe a bola. Vai tocando o Criciúma procurando um caminho. Bola chega até o Jairo Lenzi. Mais uma falta em cima dele. Ele bate rapidinho, buscando o Itá pela esquerda. Toque na área, quem aparece para cortar o Adilson. Filtros Fran informa para você o tempo que falta para acabar o primeiro tempo. Confira aí a informação de Filtros Fran. 4 minutos 37 segundos para acabar a primeira fase do jogo. 1 São Paulo, 0 Criciúma. O gol foi do Raí. Roberto Cavallo tem espaço até para bater. Preferiu o toque na área. Griso dominou, girou o corpo em cima dele. Com categoria, toda a tranquilidade do mundo para Antônio Carlos. É, Milton, o Flávio já disse, mas é sempre importante frisar o seguinte, que se o São Paulo for o primeiro colocado desse grupo, leva muita vantagem para a próxima fase, já que vai decidir em casa contra ou o Sporting Cristal ou o Sport Boys do Peru. Se o São Paulo for o segundo colocado, ainda decide em casa, só que jogaria contra o Nacional do Uruguai, possivelmente, ou mais remotamente com o Sol da América do Paraguai ou o Defensor do Uruguai também. E se o São Paulo for o terceiro colocado, aí sim a parada é indigesta, pois joga fora de casa a decisão contra o Cerro Porteño do Paraguai. São Paulo ganha o lateral aqui pela direita, seu campo de ataque. São Paulo ganha o jogo 1-0, o gol foi do Raí. Ativa pelo meio com a Palinha. O goleiro Alexandre é quem repõe. Este é o Vilmar, o zagueirão. Procura ali pelo meio o Gelson. E tá tentando o lançamento longo, sempre buscando o Jairo Lenz. Mas aí jogou pra fora essa bola. E aí no detalhe pra você, o Cafu. O fôlego que tem o Cafu é uma coisa impressionante, né? Impressionante, o preparo físico dele é um negócio excepcional. Realmente ele é um jogador que se corrigiu algumas deficiências. Aliás, já deveria ter corrigido, né? Já foi jogador de seleção, ficou muito tempo na seleção. É da seleção, titular de dois ou três últimos técnicos. Mas ele não sabe chutar. Se ele melhorasse a sua finalização, se ele aprendesse a chutar um pouco do pé esquerdo, seria realmente um jogador completo. Então ele vai e volta com muita facilidade, sabe marcar, apoia bem, mas na hora de chutar é um desastre. Tiver com o Livelton lá pela esquerda, veio apagado no jogo. Chamou pra Pinta, toque pelo meio, pintado, procurando o Miller, rasga ali o zagueiro. Insiste o Livelton, ganha a jogada pela esquerda. Acabou, louco! Vem São Paulo, pressionando, ganhando o jogo 1-0. A bola é alta, procurando o Raí. Vai sobrar para o Cafu aqui pela direita. Outra vez o cruzamento. Tira de cabeça o Gelson. De qualquer jeito o Adilson chutou. Nem assustou. Jovem Pan TV mostrando para você a Taça Libertadores da América. Filtros Fran. Confere para você o tempo que falta para acabar o primeiro tempo. Vamos conferir, tá aí, pouquinho mais de um minuto. Pouquinho mais de um minuto e meio para acabar esse primeiro tempo de São Paulo e Criciúma. São Paulo vai ganhando 1-0, o gol foi do Raí.
Thiago Luiz ali atrás, Ronaldo. Antônio Carlos e Ronaldo tocando bola. Procurando agora o Elivelton. Aí o Palinha. Cafu. Aí o São Paulo vai tocando. Adilson. Escapando lá pela esquerda, Nelson, ele prefere no meio com o Miller. A tabelinha. Acabou não acontecendo ali com o Palinha. O Griso. Jairo Lenz e o Antônio Carlos não dá trégua para ele. Mais uma vez a falta em cima do ponto esquerdo da catarinense. Veja de novo. Antônio Carlos implacável ali. Griso. Jogando com o Roberto Cavallo, o Sarandi está escapando pela direita. Para ele a bola. Consegue dominar. Marcação aberta. Tem uma fogueira ali. Rodou bem o Elivelton. Lá vem o contra-ataque do São Paulo. Miller vai solto pelo meio para ir na bola. Posição legal. Aí o toque. Para a Palinha. Dominou. Bateu. Jogador Vanderlei pro Wilson, foi pro Vilmar, foi um negócio impressionante. Ele deu muito mais pro jogador de São Paulo, do Elivelton, do que provavelmente pro seu companheiro. Aí surgiu um contra-ataque rapidíssimo. O Palinha foi muito calmo e tranquilo para marcar seu quarto gol nesta Libertadores. Ele é o artilheiro tricolor. E você viu aí a informação de Cutros Franco, 1:05 além do tempo. Cláudio Cerveira, a pita está encerrada o primeiro tempo aqui no Morumbi. 2-0, Raí e Palinha. Aí Miller e Raí ao lado da bola, nós vamos para o segundo tempo da partida. O Raí vai tocar na bola. Ele, o Miller ali. Cláudio Cerdeira acertando o seu cronômetro, vai começar o segundo tempo. Apita o árbitro, a bola está rolando no Morumbi. Futebol Jovem Pan, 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 Pan. Taça Libertadores da América, Grupo 2, começando o segundo tempo. São Paulo e Criciúma, São Paulo tem 2-0. Aí já sofre uma falta e bate rapidinho, veja a pressa do São Paulo, vem Palinha, Cafu já passou. A bola é para ele, se antecipa bem ali o zagueiro da equipe do Criciúma, voltando até o Alexandre. Mas o Cafu já tinha passado que nem uma locomotiva ali pela direita. Este é o 45º jogo do São Paulo em Taça Libertadores da América. O time até agora conseguiu 19 vitórias, 15 empates e 10 derrotas. Aí o Criciúma sai tocando. Este é o quarto zagueiro Wilson. Chama o Vilmar para jogar. A torcida vai. O Criciúma fica tocando a bola. Conforme disse o Flávio, o Criciúma não ia sair não. Para não oferecer exatamente o contra-ataque do São Paulo, que é mortal. E aí, ó, São Paulo rouba a bola. Vem Miller, por dentro Raí. Passando do outro lado. O Palinha chega na cobertura do Itá. Criciúma tenta tocar outra vez a bola atrás. Sarandi jogando com o Vanderlei. Este é o Roberto Cavallo. Toca a bola o time do Criciúma, São Paulo espera e marca forte aqui no meio do campo. Veja aí, a bola volta até o goleirão. Taça Libertadores da América na Jovem Pan TV. Móbil, sangue novo pro seu carro. Falta marcada em cima do Jairo Lenz e a falta do Cafu. Ali pela meia esquerda.
aí o Zete orientando os homens da defesa. Zagueiro Wilson veio para a área. Saiu o cruzamento, a bola é alta buscando Wilson, tira Ronaldo. Aí o Elivelton põe velocidade no jogo aqui pela esquerda. Aí está isolado lá o Miller, está isolado pelo meio. Agora encosta o Raí pela meia. Chegando pintado, está com espaço para bater. Prefere o jogo com Raí, a tentativa de tabela para ali no Wilson. Vanderlei Griso. Soares fugindo pela direita. Mano, o Carlos já saiu na cobertura. Chegando de trás, Sarandi. Passo para o Zete. Tome Cafu. Miller se mandou pelo meio. O toque saiu curto. Torcida aplaude, tudo é festa. São Paulo 2-0. Aí o Gelson jogando com o Sarandi. De novo o Gelson. Esse é o Roberto Cavallo. Criciúma chama o São Paulo, São Paulo chama o Criciúma. Criciúma fica tocando aí. O torcedor do São Paulo vai, é claro. Aí o Roberto Cavallo descendo. Foi pra cima dele o Raí. Olha só, o Wilson chegou rasgando a bola, bateu no Raí. Sobra ficou aí com o Vilmar. Aí outra vez sai no bote ali para tentar roubar a bola o time do São Paulo e vem uma falta. Balinha sofrendo a falta do Roberto Cavallo. Vem para a bola o zagueiro Antônio Carlos para a cobrança dessa falta. Dado curtinho ali com o Raí. Adilson passou e recebeu. Livelton, de novo Adilson. Boa bola para o Miller, girou o corpo, o toque de mão. Fora da área, falta marcada. Quando o Miller girava para a entrada do Nelsinho por trás da zaga, o toque de mão do zagueiro. Veja de novo. Essa virada aí, o toque. O Vilmar chegou metendo a mão na bola. É uma falta terrivelmente perigosa, hein? Tem Raí, tem Miller, tem Cafu. Tem Nelsinho. Alexandre pede 5 na barreira. Torcida grita o nome de Raul, de Raí. Você vê aí a barreira, o Miller vai ficar por ali. 6 jogadores, aí o Raí. Aí tocou, palma, o goleiro Alexandre mete para escanteio. A bola ia no canto esquerdo baixo do goleirão. Uma grande defesa de Alexandre evitando o terceiro gol. Pela esquerda ele volta na bola. Chegou. Vai rasgando ali o time do Criciúma. Tentativa com Jairo Lenz, já parou na marcação do Adilson. Aí o erro do Palinha, Jairo Lenz fica com ela. Toque por dentro pro Grizo. Chegou dividindo tudo ali o jogador. Pintado e a falta marcada, o Grizo fica no chão. Taça Libertadores é na Jovem Pan TV. Hambúrguer Swift, 100% carne bovina, feito por quem realmente entende de carne, a Swift, é claro. E este produto Swift você encontra no Sé Supermercados, no Sendas, no Macro. É a falta para o time do Criciúma ali pelo meio do campo. A bola, o camisa 5, Roberto Cavallo. Ele e o Wilson. A bola alta na área. Ronaldo sobe, joga para trás, esquisito, Nelsinho mais esquisito ainda. Vai ajudar. Vem o Sarandi para brigar com o Elivelton. Aí a falta marcada do Sarandi no Elivelton. O Sarandi que é o Idemar Ângelo Tomasi. Ele nasceu em Sarandi, no Rio Grande do Sul, por isso o seu apelido. Ele está hoje completando 34 anos de idade. Jogador mais experiente da equipe do Criciúma. São Paulo
sai tocando a bola, fica ali com o Zete. Filtros, Fran, informa o tempo que falta para acabar o jogo aqui no Morumbi. Confira aí, 37:53. É o segundo tempo do jogo. Tira ali o Vilmar. Pela esquerda, o Olivelto. Aí o toque para Adilson pelo meio. Voltou mal pro pintado. Olha aí, roubou o Roberto Cavallo. Suárez escapa pela direita, pela esquerda vai o Jairo Lanzi. Antônio Carlos. Já se manda para ataque. Tem espaço ali pelo meio, hein? Tá tudo aberto. O toque era pro Nelsinho, o zagueiro cortou. Insiste o São Paulo, Cafu. Bola pro Raí, pra meia. Vira pro Nelsinho. Pode até bater, hein? Abriu espaço. Alexandre foi, ela passou. Passou perto o tiro do Nelsinho, você confere. Mas o goleiro foi consciente. Quando ele viu que ela ia pra fora, ele simplesmente tirou a mão. E não mudou muito taticamente o jogo, não. O São Paulo continua impondo o seu ritmo. O Cristiúma, logicamente, não vai sair, não vai querer tomar uma goleada histórica. Realmente, o São Paulo melhor no jogo, não teve grande alteração. O jogo volta no mesmo ritmo do primeiro tempo, portanto, o São Paulo continua melhor. Renda do jogo, Milton, 35.715.000 cruzeiros. Daqui a pouco, o público. Tá bem, Raí. Escapou Miller, tá pedido. Ele entregou, o Miller apareceu impedido. Aí ele reclama mais uma vez a marcação. Confirma a renda aí, João. 35.715.000 cruzeiros, a renda do jogo, 7.865 pagantes, 7.865. Taça Libertadores da América na Jovem Pan TV. Móvel, sangue novo pro seu carro. Bola espirrada, sobra ali na disputa, Nelsinho vem, fica com o Vanderlei. Aí Sarandi para jogar, cobertura ali, o Edivelton. Bola para fora. Bola bateu no Sarandi, o Bregalta não acerta uma, não tem jeito, viu? Eu queria saber quem é o empresário dele, que levou ele para FIFA. Esse aí é melhor que o empresário do Silas, que levou o Silas para Sampdoria. E aí uma falta para o time do Criciúma, um pouco além da intermediária. Uma falta frontal ao gol. E o Roberto Cavallo costuma pegar forte, embora a distância seja muito longa. Preocupação do Zete de qualquer forma, que está orientando a barreira. Aí é o primeiro da barreira. É a base ali que ele vai nortear a sua orientação. Jovem Pan TV mostrando a Taça Libertadores. Você está vendo a visão do Zete no lance. Gelson fica na frente da bola. Quatro homens na barreira. Gelson talvez role aí para a chegada. Vem de trás, ouviu uma. Uma cacetada pegou o Zete. Uma paulada do Vilmar do meio do campo, veja aí. Mas o Zete estava bem colocado. Escanteio aqui pela direita. Quem vem para a batida é o Jairo Lenzi. São Paulo 2, Criciúma 0, Taça Libertadores. Aí o Bregalda, tá gordo, hein, Bregalda. Olha o Jairo Lenzi, bola na área, o toque do Suárez. Tirou em cima da linha, o zagueiro do São Paulo meteu para fora. Suárez subiu sozinho para tocar de cabeça. Você está revendo o lance. E aí o pintado estava em cima da linha do gol, meteu para escanteio. Uma bobeira ali na marcação agora. Você confere aí os números da Jovem Pan no jogo e o Roberto Cavallo que vem para mais um escanteio. Bola tocada ali no primeiro pau, tirou. E aí o contra-ataque. Elivel também buscar. Palinha abriu lá pela direita. Miller vai pelo meio. Vai pro Miller. O toque de novo pro Livelton. Devolução pro Miller. Recebeu na frente. Pegou de primeira, a bola foi fora. A torcida aplaude.
São Paulo tem 2-0 no jogo. A intenção do Miller era colocar a bola no segundo pau para o Palinha, que chegava pela ponta direita, só que ele pegou mal na bola. Propósito de artilharia, o Palinha está disputando hoje o seu quarto jogo e já marcou 4 gols. Quer dizer, ele está na mesma média do artilheiro da Libertadores, que é o Roger Contreras, da Universidade Católica, que marcou 6 gols e jogou 6 jogos. Aí o Vanderlei trabalhando ali pelo meio, voltando todo o jogo com o Vilmar. Ativa no meio com o Soares, cortou ali meio esquisito, pintado, consertou lá atrás o Ronaldo. Aí a briga do Miller com o Vilmar. Miller no meio de 2 ali, foi falta. Diz que não, mandou seguir. Aí a bola longa, está impedido o Griso. O juiz não tomou conhecimento do bandeira, só agora. Só agora que o Bregado está tão sem moral que o juiz nem olhou, veja só o Bregado. Ele lembra um pouquinho o Reizinho, aquele antigo personagem, né? O homem parece que está dentro de um barril, é brincadeira. E é bandeira da FIFA. Ele é árbitro da FIFA. Ah, ele é árbitro? Árbitro da FIFA, é incrível, né? E dessa vez ele acertou, hein? Dessa vez ele acertou. Libertadores da América na Jovem Pan TV. Pâté creme, cremoso, saboroso, nutritivo. São 7 sabores para as 24 horas do seu dia. O Pâté creme Swift você encontra no Eldorado, no Carrefour e no Pão de Açúcar. Olha, Milton, o Criciúma está preocupado com a sequência de jogos que vai fazer pela Libertadores e também pelo Campeonato Brasileiro, fase classificatória, que começa neste sábado contra o Noroeste em Bauru. Terça-feira joga contra o Coritiba em casa, em Criciúma, ainda pela divisão classificatória. Depois pega o San José, sexta-feira em Criciúma, na outra terça contra o Bangu, na outra sexta contra o Bolívar. E depois joga ainda contra o Botafogo de Ribeirão e contra o Juventus. Aí o Raí tentando. Palinha subiu para cortar ali a zaga do Criciúma. Insiste o Raí. Categoria no lance. Vira tudo, volta aqui no meio-campo com o Nelsinho. Joga com ele, Velton. Ali pelo meio tem o Miller. E Velton vai carregando. Mais uma frita do espaço. Bateu o Alexandre. Ai, quase essa bola entra. O Alexandre puxou a bola que entrando no gol, quase que ele pegou pelo rabo. Veja de novo. Por muito pouco ele não mete essa bola para dentro, hein, João Antônio? É, foi bem aqui na minha frente, a bola realmente está molhada, apesar da chuva não estar caindo nesse exato instante, mas na verdade a bola está molhada, escorregadia, e quase escapou das mãos do bom goleiro Alexandre. Agora, curioso, o Alexandre jogou demais, não precisou jogar contra o São Paulo no primeiro turno, jogou demais lá em São José e falhou no jogo do Bolívar e hoje está absolutamente inseguro. Curioso esse goleiro, é 8,80, né? Criciúma recomeça com o Griso. Cara, a marcação do Raí ali que aperta, dá duro nele e marca a falta. Aí contesta, diz que foi na bola. É o Pinho! Tava complicado, campeão! Você vê aí o grito no banco. Nelsinho fala com o Pintado, marca ali atrás e tal. Vem Criciúma, trabalhando a bola, Sarandi voltando tudo com o Vilmar. 2-0 São Paulo, placar do primeiro tempo ainda. E veja só, Milton, como é importante a Taça Libertadores da América. O Criciúma recebeu um convite, já aceitou para fazer 3 jogos na Holanda, na primeira quinzena de agosto. 2 serão contra equipes amadoras, mas o terceiro jogo será um jogo importantíssimo para o Criciúma contra a forte equipe do Feyenoord. Aí o Miller girando rápido ali pelo meio, chega a Palinha, consegue ganhar o lance, toca bonito para o Adilson. Bola vai virando e chegando até o Cafu pela direita. Bom toque para o Adilson. Torcedor do São Paulo ensaia um alé aí. Nelsinho trabalhando pelo meio, vai tocando a bola o São Paulo. O torcedor vai à loucura, vem Antônio Carlos. Abriu espaço, ele vai entrando, hein? Tentando com o Miller, Vilmar acompanha. Aí Cafu. Passe acabou escapando, saindo muito forte. Mas recupera lá embaixo.
O time do São Paulo. Olha o que faz o Cafu. O quarto do zagueiro metendo a bola para fora. São Paulo vai pressionando. Bola para o Raí. Em cima dele o Gelson e a falta marcada. Filtros, Fran. Trazendo mais uma informação para você, a informação do tempo que falta para acabar o jogo. Confira aí. 27 minutos e 51 segundos. É o tempo que resta desta partida aqui no Morumbi. Aliás, o Cláudio, que é um dos diretores lá da empresa Filtros Fran, acompanhando a transmissão da Jovem Pan TV. Está lá tranquilamente sentado na sala da sua casa, acompanhando a imagem bonita da Jovem Pan. Nesta noite de quarta-feira. Aí a bola na área. O toque de cabeça da zaga tirando. E Nelsinho. Outro cruzamento. Alexandre tira. Vai sobrar. Adilson de primeira. Explode ali no Vilmar. O time do Criciúma está inteirinho dentro da área. Sozinho aqui atrás o Pintado. Nelsinho pela esquerda. Rolando a bola para o Ronaldo. Palinha tentando com o Raí. Com o peito ele ajeitou. Palinha. Bola sobra para o goleiro Alexandre. Mas a jogada do Raí foi de cinema. Com o peito ele ajeitou para a entrada do Palinha. É, o Criciúma continua à mercê do São Paulo. Não tem força na sua saída de contra-ataque. Claro, teve uma jogada no vacilo do sistema defensivo de São Paulo. Aquele lance de cabeça do Soares. Mas realmente foi uma jogada da situação. E naturalmente, usando o mesmo termo que eu usei no primeiro tempo, naturalmente deverá fazer o seu terceiro gol já já. O time do Criciúma realmente não repete as mesmas boas atuações das outras partidas, até porque está encontrando o São Paulo jogando todo o seu futebol. São Paulo jogando desta forma, levando a Libertadores com seriedade, colocando na cabeça que quem tenta disputar dois campeonatos paralelamente perde os dois. Isso sempre aconteceu na história da Libertadores desde 1960, ou seja, se colocar o Campeonato Brasileiro no segundo plano, porque é mais importante ser campeão sul-americano, o São Paulo tem todas as condições jogando esse futebol de ser campeão sul-americano e disputar o Campeonato Mundial, que é um título inédito na história do clube. Agora, se insistir, continuar teimosamente querendo disputar os dois, de repente, essa velocidade, esse deslocamento, essa saída de bola, essa rapidez, vai desaparecer na falta de condicionamento físico. Uma atuação como essa é a maior prova que o São Paulo tem potencial para ganhar. Agora, precisa se conscientizar de que não dá para ganhar os dois. Ninguém ganhou, nem o super time do Santos da década 60 ganhou. O Santos dava prioridade para Libertadores, cansou de disputar jogos com equipes mistas, tanto é que algumas goleadas que a gente vê no retrospecto do grande Santos, a gente for olhar realmente, ver o Santos jogando com o time misto. Não é o São Paulo que vai conseguir. Se aquele com o maior time de clube do mundo em todos os tempos não conseguiu, não é o São Paulo que vai conseguir. Agora, dá para chegar na Libertadores, o nível não é tão alto assim, o São Paulo talvez tenha o melhor elenco da América do Sul. É só o São Paulo se conscientizar que a Libertadores tem que ser prioridade, mas prioridade absoluta. E aí dá para chegar. Esse futebol que está sendo mostrado hoje é a maior prova disso. O Criciúma, que deu um nó no bom time do Bolívar, aí tá a mercê do São Paulo. O Criciúma vai mexer, vai entrar daqui a pouco, ponta direita, Adilson Gomes, número 25, ex-jogador do Avaí de Santa Catarina e também do Atlético Mineiro. E aí o Criciúma trabalhando ali pela esquerda. Tentativa de passe, olha o Jairo Lenzi. Se antecipou para dominar ali o Antônio Carlos, o Bandeira estava dando impedimento do lado de cá. Teve a coragem, o Bregaldo, de marcar um impedimento desse. Acredito que nada acontecia no lance, mas o juiz mandou o jogo correr. Trabalhando lá pela direita, sempre com muito vigor o Cafu. Em cima dele o Gelson, marcando a falta o árbitro. Agora sim deve ser feita a alteração no time do Criciúma. Cerdeira não olhou para cá, o jogo continua. Vem Raí. Perde a bola ali. Já toma o time do Criciúma com o Cavalo, agora o Griso. Procura alguém desmarcado para lançar. Tentou lançar para o Antônio Carlos ali fazer o domínio. São Paulo também está preparando uma alteração. O Sidney está no aquecimento. A bola longa ali para o Miller. Tranquilidade para o Vilmar. Taça Libertadores da América para você na Jovem Pan TV. Sarandi. Aí pelo meio Griso. Vai caminhando com a bola. Chama o Itá para jogar ali pela esquerda. De novo o Griso. Muito longa a bola. Aí o Antônio Carlos. Bola curtinha ali com Adilson, vai tocando a bola São Paulo. Aí o Ronaldo.
Aí pintado para buscar o jogo. Olha a bola! Agora sim vai ser feita a alteração no time do Criciúma. Está saindo realmente o jogador Vanderlei, número 20. Entra o Adilson Gomes, que é ponta direita nato. Aí a reversão, a posse de bola é para o time do Criciúma. Aí o Adilson Gomes na sua primeira participação no jogo. Mal tocou na bola, já tomou a falta. 2 para o São Paulo. Raí Palinha. 0 para o Criciúma. É o segundo tempo aqui no Morumbi. Bate, rebate feio ali. O Adilson Gomes levou a melhor. Tocando pelo meio com o Griso. Se antecipa no lance o Adilson. Taça Libertadores da América. É na Jovem Pan TV. Óleo Móbil. O óleo que é um sangue novo para o seu carro. Aí pela direita o Adilson Gomes tentando chegar no fundo do campo. Fez a finta e caiu sozinho. Pintado, tira dali. Miller girou do meio e tomou a falta. Aí saiu um cartãozinho aí pro Vilmar, né, João Antônio? É, já poderia ter saído em outro lance, né? O Vilmar é um jogador realmente bastante duro. Chega junto, Vilmar Rodrigues dos Santos, natural de Águas Formosas, em Minas Gerais. Tem 27 anos e veio do Cruzeiro de Minas. Bom, o Levi tirou o jogador de marcação, como é o caso do Vanderlei, e colocou um ponta ofensivo. Ele vai partir para o 4-3-3. O seu meio campo continua prejudicado, né? Não tem a força de marcação. Não deve alterar grande coisa para o São Paulo, não. O Nelsinho não está subindo, vai continuar não subindo. Pode haver uma... Agora o Sidney deve entrar a qualquer momento. Ou seja, vai reforçar também mais a marcação do meio campo de São Paulo. Não deve ter grandes alterações no panorama do jogo. Ao contrário, o São Paulo vai continuar com 4 a 5 jogadores no meio campo. Agora contra 3, claramente. Aí o lançamento longo para o Itar, que se projeta ali no campo de ataque. Tenta o cruzamento, a bola explode ali no Palinha, que veio junto, né? A marcação. E o escanteio está marcado lá pela esquerda. Aí chamando todo mundo para marcar ali. E aí a torcida do Criciúma perde o jogo de 2-0, mas faz a sua festinha aí. Aí na bola o Roberto Cavalo. Primeiro pau, tira tranquilo ali o Cafu. Vem buscar o Palinha. De novo o Cafu. Tentando virar tudo. Miller solto aqui para a esquerda. Por dentro vai o Olivelto, mas chegando também o Raí. Vem São Paulo. Miller foi para a jogada pessoal. Primeira finta. Divide com o primeiro. Olivelto, Raí. O toque no fundo. Palinha. Área de fim do goleiro. Miller. A batida. Simplesmente perfeita do São Paulo. Começou com o toque de bola na intermediária, sobrou com o Miller, driblou 2 jogadores, o Raí abriu para o Palinha, que já poderia ter batido, mas foi inteligente. Tocou para o Miller, que na primeira se complicou, mas tentou o toque de calcanhar. A bola ainda bateu na zaga e voltou para o Elivelton, que consciente marcou o seu primeiro gol na Libertadores. Um detalhe, o Elivelton não vinha numa fase muito boa no São Paulo. E meio time tricolor saiu para abraçar o ponto esquerdo de São Paulo. Vai dar muito mais força moral para o jogador titular da seleção brasileira. São Paulo 3-0. O São Paulo assume a liderança no grupo 2. E aí o Criciúma tenta se armar aqui atrás para o contra-ataque com o Griso. Roberto Cavalo vai escapando o Adilson Gomes. E bem na marcação, Nelsinho. Aí o Pintado. Adilson.
torcida do São Paulo faz a festa no Morumbi. São Paulo 3, Criciúma 0. São Paulo vai devolvendo o placar do primeiro turno lá em Criciúma. Por enquanto, hein? Tem jogo. Olha o Antônio Carlos onde está. A passagem do Palinha. Vai com ele o Itá. É a Jovem Pan mostrando para você a Taça Libertadores da América. Você confere aí os números do jogo. São Paulo chutou 10 vezes contra 4 do Criciúma. Errou um pouquinho mais de passe também. Muito fácil. Também está muito fácil o jogo do São Paulo, né? São Paulo toca a bola, carrega, leva o jogo no seu feitio, na sua maneira. E conforme a gente havia dito, a entrada do Adilson Gomes não acrescentou nada. Até pelo contrário, enfraqueceu mais o meio campo. E a gente anota que agora o Criciúma começa a entrar na fase do desespero, que já virou goleada, então ele vai tentar de qualquer forma descontar. Pode até acontecer, mas vai ficar aberto, exposto. A tendência fica, isso sim, do São Paulo jogar no contra-ataque com velocidade e até ampliar esse marcador. Taça Libertadores da América na Jovem Pan TV. Milho e ervilha Swift. A roupa é nova, mas o coração é o mesmo. Milho e ervilha Swift são os únicos do tipo coração de manteiga. Milho e ervilha Swift à venda também no Sé Supermercados, no Samba, no Macro. Olha a bola na área do São Paulo. O toque do Soares. Bola espirrada, vai cair com o Griso lá pela esquerda. Prefere ficar com o escanteio. Bola pro Griso na bola. Prefere deixar agora para o Roberto Carvalho. Carvalho sai tocando curtinho ali. De novo o Griso. Tem bola na área, vai subir o Soares. 7, tirou. E agora toma em contra-ataque, hein, Miller. Aí o Cafu chegando ali pela meia. Procurava o Palinha, a sobra ficou com o Itá. Só que embaixo está perguntando o seguinte, viu, Flávio? Se está assim com o Criciúma, imagina se o São Paulo jogar sério, quanto não vai ser contra o San José? É verdade, é uma coisa a se considerar realmente. E temos que considerar também que da mesma forma como nós sentimos lá na altitude a diferença, eles aqui embaixo também sentem. Só isso, né? Além do fator da superioridade incontestável do time do São Paulo e do Criciúma sobre o San José. Aliás, é o jogo da próxima terça-feira. São Paulo e San José aqui em São Paulo. E é claro, a Jovem Pan TV vai mostrar. Tá vendo aí? Escapando pela direita. Palinha vai pelo meio. Miller fecha na área. Aí foi pra fita. Tocou com Palinha, mas se antecipou ali na cobertura o Wilson. E aí o Roberto Carvalho põe velocidade no jogo, chamando o Griso lá pela esquerda. O zagueiro Wilson desceu junto, foi para a área, o toque é para o Soares. Na esquerda, Jairo Lenzi. Jogou para o pé direito e tocou. Aí o Wilson, zagueiro que veio para a área, mas tocou errado agora. Ficou fácil para Wilson. Aí Cafu, começando o contra-ataque, Palinha soltinho pelo meio. Aqui pela esquerda chega Livelton, pelo meio vai Miller, vai Palinha. Do outro lado chegando o Raí. O toque na área, passou por todo mundo. Saiu. Só tiro de meta para o Criciúma. É, e o Livelton agora também fez uma atitude absolutamente infantil. A bola havia realmente saído, ele chutou a bola para longe, para a linha lateral, com o São Paulo ganhando pelo placar de 3 a 0 do Criciúma. Quer dizer, você pega um juiz um pouco mais enfocadinho, tipo do Haidt, pode até expulsar o jogador do São Paulo por jogar a bola longe do alcance do goleiro. E eu não sei pra quê, né? O Sidney continua no aquecimento pelo time do São Paulo, mas o Tele vai fazer uma outra alteração antes. O Macedo já tá ali na beiradinha do campo e vem pro jogo. O torcedor do São Paulo que tá na numerada, faz a ola, faz uma festa aqui no Morumbi. São Paulo vai espremendo o Criciúma e tirando 3 a 0 no placar. O jogador Palinha, que está saindo, está entrando o Macedo, jogador de número 9 no São Paulo Futebol Clube. Olha, Palinha, do jeito que o jogo está,
É capaz até do Macedo conseguir fazer um gol, viu? O Macedo não voltou de férias ainda, com exceção daqueles 15, 20 minutos que ele jogou lá em São José, que depois ele desmaiou. Mas o Macedo não entrou no ar ainda. Desde que saímos de férias, né? Desde dezembro, mais ou menos, ele não jogou. Não é que ele foi bem, mas não jogou. Eu não vi ele fazer nada. Nem de bom, nem de mal, nem nada. Só aqueles dois jogos, aquelas duas jogadas lá no jogo contra o São José. Quem sabe, né? Um jogo assim, que o São Paulo tá com o jogo na mão, de repente serve até para levantar o moral também do Macedo. E lá vem Miller, abriu espaço, ele bateu, Alexandre! Criciúma 0, goleirão foi com a mão mole, hein, João Antônio? Eu ia dizer exatamente isso, meu, tão incrível. É que a bola passou no meio da mão do goleiro Alexandre. Parecia que a mão dele, que a luva estava furada. Ele foi na direção da bola, ela passou. E olha que o chute do Miller foi forte, mas não foi assim uma grande super bomba. O Miller marca o seu primeiro gol na Libertadores. É, o goleirão Alexandre realmente é 8,80, né? Esse, ele tomou, podemos considerar até um frango. Que é o tipo da bola que em treino de goleiro, ele pega 20, 30 desses. São mínimos que o goleiro tem que fazer. Bola foi em cima dele, tem que rebater a bola, né? E a bola passou. Um gol realmente que o São Paulo merece, porque a superioridade admite um 4-0 e até mais. No entanto, o goleirão colaborou bastante. Vem Criciúma. Tocando a bola com o Roberto Cavalo, 4-0 São Paulo. Diz o dominou na área, bateu, a bola passou à esquerda do Zete. Está dando escanteio. Vamos conferir o tempo que falta para acabar o jogo aqui no Morumbi. É mais uma informação de Filtros Fran para você. Confira aí. 10 minutos e 54 segundos para acabar o jogo. E agora tem nova alteração no São Paulo. Agora sim vem o Sidney, né, João? É, agora entrou o jogador Sidney. Está saindo o Adilson. O Adilson, que é o número 3 do São Paulo Futebol Clube, está saindo, está entrando o Sidney, que era o antigo titular da equipe. O time do Criciúma tem um escanteio. Você está vendo o Adilson saindo e o Sidney vindo para o jogo correndo. Roberto Cavalo ali na disputa. Wilson, Griso. E outro escanteio para o time do Criciúma lá pela esquerda. Eu fico contente de ver o Sidney voltar ao time, porque ele saiu injustamente. O São Paulo jogou totalmente exposto, totalmente aberto contra o Palmeiras, num jogo em que, inclusive, ficou muito caracterizado uma tentativa de derrubada do treinador, e o Sidney que acabou pagando o pato. Só ele marcava e, no entanto, sobrou para ele, perdeu a posição de titular. É bom que ele volte, o São Paulo está jogando improvisado. Se bem que o Adilson foi muito bem no jogo de hoje, mas realmente não pode um só pagar o pato pela falha de todo mundo, né? Tá vendo ele, Velton? A cara lá, vai chegando. Fez a finta. Aí perdeu o ângulo. Fechou. Wilson no chão quase ali. Bola volta pro Raí. 4 São Paulo, 0 Criciúma. Raí voltando o jogo com o Nelsinho. Abre na ponta pro Elivelton. Paulo toca a bola no ataque, ele Elton. E aí por trás, chegou pegando duro. O Adilson Gomes vai sair mais um cartãozinho amarelo, não é isso, Antônio? Era lance que poderia merecer até um cartão vermelho. Mas como o Adilson Gomes se levantou, pediu desculpas para o jogador Elivelton, o juiz acabou dando apenas o cartão amarelo. O Nelsinho não se conforme e quis partir para a briga. Ou não, não é o Nelsinho. É o Pintado. É o Pintado. Pintado quis partir para a briga em cima do jogador do Criciúma. Começa ali um esboço de briga. O Raí separa, vem o Griso. Taça Libertadores da América na Jovem Pan TV. O Cerdeira está chamando o Pintado e o Griso. Saindo o cartão para os dois. Para os dois. Passa
Libertadores da América na Jovem Pan TV. Móbil, o óleo que é um sangue novo para o seu carro. Móbil, também com o futebol da Jovem Pan TV nesta Taça Libertadores da América. O Pintado é um jogador que ele tem uma liderança natural, né? Ele é um jogador que se impõe pela força, pela voluntariedade, mas não adianta, isso aí é bobagem, isso aí é falta de malícia. Se você quiser dar um troco, não é o ideal, não estou recomendando a violência, mas ensina a malícia do futebol que você tem que dar com a bola em andamento. Não é pra cima querer brigar, o máximo que vai conseguir com isso é uma expulsão. Você não resolve nada, né? Não... É porque o jogo tá bem, 4-0. Claro, é bobagem, não há nenhum interesse, isso é bobagem. Vai perder, pode eventualmente perder um lugar no time, quer dizer, é uma bobagem, não resolve nada fazer isso. E lá vem São Paulo, bola na área, tira de cabeça, o Sarandi mete para escanteio. São Paulo vai pressionando no finzinho do jogo, quer mais o tricolor. 4-0. E com isso o Criciúma está perdendo um bicho de 200 mil cruzeiros, isso na hora, no jogo. E mais 600 mil que seriam acumulados para uma caixinha que seria dada aos jogadores em termos de classificação. Lá vem Nelsinho. Aí Palinha no primeiro tempo, Livelton, Miller no segundo, São Paulo 4, Criciúma 0. É a Taça Libertadores da América que a Jovem Pan TV está mostrando para você. Veja aí os números do jogo, já temos 38 faltas na partida, 5 cartões já foram mostrados. Fernando Alexandre que definitivamente não foi bem no jogo não. Ali a disputa, quem vem pro lance é o Sidney. Procurando o Miller que escapa, o Elivelton que escapa aqui pela esquerda. Em cima dele o Sarandi. Balançou o corpo, preferiu tocar no meio para o Raí, para o Miller. No fundo do campo procurando o Cafu. Em cima dele o Itá. Tentou a finta, o Itá levou a melhor. Chega para ajudar o Macedo. Fica com o lateral. Tocando a bola ali com o Macedo. Foi nada. Fez a fita, depois largou o corpo no chão. Luiz mandou o jogo rolar. Tá aí o Griso. Roberto Cavalo pondo velocidade no jogo, procurando lá pela esquerda, descendo Jairo Lenzi. Cobertura tranquila do Antônio Carlos, sempre muito seguro. Joga curto aí com o Raí. No meio, a boa tentativa. O Cafu que pegou de esquerda, a bola explodiu na zaga. O Cafu tá jogando em todas. Ele vai na direita, ele vem na esquerda, ele chuta no gol, ele marca. O homem tá com fôlego que não é brincadeira. E nessa ele queria desmentir o Flávio Prado, né? Batendo de pé esquerdo e fora da área. Ah não, às vezes até acerta. Agora que ele não sabe chutar, não sabe, viu? Isso aí a gente fala no sentido até de melhorar. Porque ele é um jogador que tem todo o potencial, tem um bom biotipo, tem muita velocidade, tem muito arranque, tem muita resistência, só que não sabe chutar. É uma crítica no sentido de melhorar, não sabe mesmo, pode até fazer um gol, viu, João, como já fez alguns gols, mas não adianta, é enganar, né? Até o Bernardo de vez em quando acerta o gol, o Bernardo que é um jogador dos que eu conheço que pior chuta, né, no futebol brasileiro, até ele de vez em quando acerta, quer dizer, não adianta, tem que se aperfeiçoar realmente. Taça Libertadores da América na Jovem Pan TV. Swift Premium, a sua saída de emergência. Strogonoff, feijoada, frango ao molho Paris e bife a rolê. O Swift Premium, toda a sua linha, você encontra no Eldorado, no Carrefour e também no Pão de Açúcar. Aí a falta do Cafu em cima do Itá. Ali pela esquerda, São Paulo vai massacrando o Criciúma aqui no Morumbi. 4-0. Terça-feira o São Paulo pega o San José da Bolívia. Aí o Griso, abriu espaço, ele bateu. É a Jovem Pan TV mostrando a Taça Libertadores da América. É a fase de classificação do Grupo 2. As equipes brasileiras em busca da classificação. Aí o banco do Criciúma, o Levi Coupe ali já conformado.
Seu time levando de 4 a 0 aqui no Morumbi. Aí o Zete. A bola chega até no Macedo, mas cortou ali atrás o Wilson. Tentativa com Adilson Gomes aqui pela direita. Encarar a marcação ali do Nelsinho. Balançou o corpo, procurou o fundo do gramado. Teve que voltar tudo. Sarandi bobeou, mas ainda ficou com o lateral. Aí o Soares. Sarandi. Adilson Gomes. O Silva não sabe o que fazer com a bola nesse cantinho aqui. Roberto Cavallo. Pra cima dele a marcação dura do Sidney. Vira tudo procurando lá na esquerda o Griso. E tá. Grande antecipação do Antônio Carlos. Engata uma terceira ali, se manda pro ataque. Macedo pelo meio, Raí. Procurou a criança. Tem Miller, tem Elivelto. Miller na devolução, cortou Vilmar. E aí a resposta do Criciúma. Vem Adilson Gomes. Nelsinho. Insiste Adilson Gomes. Em cima dele a marcação do Miller. O Miller pedala a bola lá atrás e está aqui marcando. Quer dizer, perfeito, né? Não há nem o que discutir com relação ao empenho do time de São Paulo nesse jogo. Uma belíssima partida do São Paulo. E tá trabalhando ali pela esquerda, vem Criciúma. Roberto Cavallo. Soares vai pelo meio. Na esquerda, Jairo Lenz, é boa jogada. Vai chegar no fundo do campo, toque na dividida. A cobertura perfeita mais uma vez do Antônio Carlos, é escanteio. Vamos conferir o tempo que falta para acabar o jogo aqui no Morumbi. Informação de Filtros Fran para você. 1 minuto 20 segundos para acabar o tempo regulamentar. Criciúma vem, Roberto Cavallo na bola. Tira o Cafu. Tentou cortar ali o Jairo Lenz, o São Paulo vai ter outra vez o contra-ataque. Cafu descendo. Tocando ali curtinho com o Macedo. Vai encarar a marcação, passou pelo Roberto Cavallo, foi trombando e sofreu a falta. Falta do Itá em cima do Macedo. Cedo, tentou de esquerda, a bola explodiu na zaga. Ronaldo. São Paulo procurando o quinto gol no finzinho. Lançamento é para o Miller que escapa. Veio com ele o Sarandi. Escanteio para o São Paulo. Mais uma chance aí do São Paulo, quem sabe chegar ao quinto gol. 4 a 0. Raí, Palinha, Elivelton e Miller. E aí no detalhe o Macedo. Vai chegando para a cobrança do escanteio. Pela ponta esquerda, o São Paulo desce. Alta no segundo pau, subindo o Miller. Tirando o Itá. Bola espirrada, vai cair na direita. Cafu. Sidney cruzando. Raí veio para a disputa. Passou por todo mundo, o juiz marcou a falta. A falta do Raí ali na área. E aí está a informação de Filtros Fran. Já com 10 segundos além do tempo regulamentar. 4 para o São Paulo, 0 para o Criciúma. São Paulo vai assumindo a liderança do grupo na Taça Libertadores da América. E ainda, de qualquer forma, os dois times em excelente posição. Vão pegar agora os bolivianos aqui no Brasil, com toda a chance de garantir as vagas para a próxima fase. Mas vem Criciúma, quer deixar o seu de honra. Adilson Gomes, o cruzamento, Antônio Carlos. Partidaça do Antônio Carlos também. Antônio Carlos, Cafu, o Adilson pelo meio. O Nelsinho não teve grande trabalho, porque o Nelsinho e o Ronaldo não tiveram grande trabalho. Ficaram com a marcação do Soares, que não foi bem. O Adilson tranquilo, pintado, Raí, Miller. Ninguém jogou mal no São Paulo, ninguém jogou mal. Mas o grande destaque realmente foi o jogador Cafu, numa partida extraordinária. Olha o Jairo Lenz, vai invadindo a área. Sobrou, Cavallo, a batida, passando à esquerda do Zete. No único momento em que o Jairo Lenz escapou ali pela esquerda, Cavallo chegou de frente para o gol, mas pegou mal. Imagens ao vivo do Mineirão em Belo Horizonte.